Oi, eu vou apresentar agora a equipe de cozinha do chefe Assis. Esta equipe que trabalha aqui no restaurante Vila Távola, na rua 13 de maio, 848, no Bixiga. Vem pra cá, vem conhecer essa equipe. Vou apresentar um por um. Seu nome? José Ferreira Lima. José Ferreira Lima. O senhor trabalha na equipe do chefe Assis? Cozinheiro. Parabéns, viu? O senhor é cozinheiro? Sou cozinheiro, sim. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Tá? Você? Martins Vieira. Antônio? Martins Vieira. Martins Vieira, você faz o quê? De ajudante. Ajudante, parabéns pelo seu trabalho, que Deus te abençoe, tá? Seu nome? Ananias Pereira da Silva. Senhor Ananias Pereira da Silva, quantos anos o senhor tem? 64. Que bonitinho, olha, 64 anos, parabéns pelo seu trabalho, que Deus abençoe o senhor, tá? Por tudo que o senhor faz de bonito e de gostoso aqui. Trabalho na seção das massas. Da massa? É. Maceiro? Isso. Puxa vida, o senhor tem os dons nas mãos. Graças a Deus. Que Deus abençoe ricamente. Amém. Sucesso, tá? Felicidade. De nada. Doutor Nelson, como vai? Eu sou o padrinho dessas crianças aqui. Olha o grande padrinho, ó, Doutor Nelson de Abreu Pinto, é ele quem apadrinhou tudo isso aqui, ó. Ele é o responsável por essa casa, né, Doutor Nelson? Olha, eu tenho a maior alegria de participar desse momento de gravação, porque aqui está a alma da Vila Távola, a família Távola, elas são as figuras centrais. Você que é uma mestre, uma chefe de cozinha, Raquel, você sabe muito bem que é na cozinha de um restaurante que se faz a tradição, porque é a apresentação dos melhores pratos da gastronomia italiana e essa variedade da comida internacional. E o diferencial da Távola, Raquel, você que conhece os restaurantes de São Paulo e do Brasil, é que essa aqui é uma das poucas casas do Brasil que faz qualquer prato do nosso cardápio 24 horas. Você pode pedir qualquer prato da culinária italiana ou internacional a qualquer momento da madrugada que você vai ter um chefe de cozinha atendendo o nosso cliente. E eu quero aqui homenagear, elogiar. Cadê o Assis? O Assis está aqui, está o Zé Barro. O Zé Barro que é o funcionário mais antigo da casa. O Zé Barro e o Assis são os mais antigos. O Zé Barro tem mais de 30 anos, o Assis tem mais de 30, o Ananias tem mais de 20. Você está com quantos anos? 64 e de casa vou completar 35 em maio. Olha aí, então essa minha felicidade de que a alma da Távola está na cozinha, evidente que eu não vou abandonar o Canindé, o Toninho, são os mestres, os chefes de salão, né? Mas eu quero dizer que a cozinha é o principal de um restaurante. É onde o pessoal vem para comer, vem para almoçar, para jantar. E quem faz elabora os pratos da culinária da Távola. São essas crianças aqui que eu sou padrinho, todos eles. Fico feliz e digo para o senhor que um dos objetivos do programa Giro da Gastronomia é valorizar e mostrar aos clientes, esses profissionais que estão atuando ali nos bastidores. Então o programa Giro da Gastronomia quer mostrar todos eles, dar parabéns a todos eles pelo excelente trabalho que vocês fazem. Não, dentro da cozinha, na gastronomia de São Paulo, pela colaboração que vocês dão ao crescimento de São Paulo. Então parabéns a essa equipe, que Deus abençoe vocês ricamente. Você quem é? Edmar.
Eudimar, você faz o que na cozinha? Na parte das massas. Na parte das massas também. Parabéns pelo seu trabalho, que Deus te abençoe, tá? O senhor? Manuel. Senhor Manuel, faz o que na cozinha, senhor Manuel? Saladeiro. Saladeiro. A salada sai pelas mãos aqui do seu Manuel. Parabéns, viu? Que Deus abençoe o senhor ricamente. E é claro, o chefe Assis, que é o grande comandante dessa equipe, né, chefe Assis? É isso aí. Parabéns pelo trabalho de vocês. Que Deus abençoe ricamente, que vocês continuem assim, cozinhando muito bem, tá? Doutor Nels. Eu quero cumprimentar você, Raquel, e o seu programa, e dizer a excelência que para mim é poder recomendar o seu programa e a sua pessoa para São Paulo e para o Brasil, o trabalho que você faz, uma renomada chefe de cozinha já internacional, e a Raquel agora na área de comunicação do seu programa de televisão. Desejo muita felicidade a você e ao seu programa. Doutor Nelson, muito obrigado. Que o senhor tenha muito e muito e muito sucesso, tá? Vem pra cá, restaurante Vila Távola, Rua 13 de Maio, 848, aqui no Bixiga. Vem conhecer esta equipe, experimentar os deliciosos pratos que são feitos por eles. Façam a chamada de vocês. Vem pra cá, falam assim, vem pra cá. Vem conhecer o Vila Távola. Vem conhecer o Vila Távola. É isso aí, programa Giro da Gastronomia. Obrigado pra vocês. Oi, o nosso programa chegou ao fim. Eu estive aqui no restaurante Vila Távola. Eu espero que você tenha gostado. Vem pra cá, venha conhecer esta casa. Muito obrigado pela sua companhia. Que Deus te abençoe ricamente. Até o próximo programa, Giro da Gastronomia. Tchau!